Olá, galerinha do YouTube, como é que vocês estão? Eu tô suave, tranquila. Hoje eu tô aqui junto com a minha irmã, né? E hoje nós estamos jogando aqui Murder Mix. Não se esquece de se inscrever no canal, apertar no sininho para perder nenhum vídeo novo. E hoje é o primeiro vídeo do meu canal, tá, gente? Vai começar! Vamos! Tá, gente? Aí já veio. Vai, gente. Vai, gente. A menina escreveu, vai, gente. Quer ver que você não me conta? Aqui, ó. Aqui. Eu tô subindo aqui, com licença. Tu tá subindo lá em cima? Tô, mas esse negócio não tá deixando aqui. O negócio azul, é? Não, o negócio tem um. Tem, aqui, ó. Aperta aqui, ó. Sobe aqui, ó. Ó, gente. Tá. Ah, ixi, errei, ó, gente. Você sobe aqui, ó. É um parkour, tá, gente? Né? Eu tô fazendo parkour. Tá vendo? No Murder Mix estamos fazendo parkour. Aí, partida. Vamos espectar? Vamos, gente. Nós vamos espectar as pessoas. Ai, a macheira que já matou. Será que foi a xerife ou foi o xerife, Murder? Foi a xerife, eu acho. Eu acho que foi o Murder. Ó, a xerife matou o Murder. Não apareceu pra mim, não. Ah, cheguei que matou morto. Eu vi lá no. Foi a da minha irmã, né, gente? Eu não posso andar porque eu espectei. Tá em cima da cabeça do menino. Opa! Ô, menina igual você. É ah, eu. Tá voando. É eu aqui, ó, do seu lado. Não, uma menina igual ele aqui, ó. Aí, ó. Ah, tá. Isso, gente. Esse que vai ser um morto daquela vez. Ih, que senhaco vai ser um morto. Deixa eu sair daqui. Inocente. Que senhaco. Inocente. Também sou inocente. Oxi. Que coisa. Ih, eu sou inocente. Alguém morreu, eu acho. Oxi, eu também ouvi. Não sou a muda. Nem eu. Toma um monte de pegada no chão. Ah, o Michelle me play é o Murder. Eu não sou uma carinha que tem um monte de pegada no chão. Senão não faz o Murder. Tem certeza? Um andamento estranho. Tu não vê as pegadas, não? Acho que seu negócio aí tá acontecendo. Não vale, velho. Capica, quem atira em mim? Atira, atira, atira. Matei a Murder. Ah, o xerife. Meu Deus. Tô matando todo mundo, tô fazendo a limpa. Matou já o xerife? Eu acho que eu matei. Ou pegar a arma. Gente, será que pegar a arma, gente? Eu vi alguém passando por lá. Será que é a Rani, gente? Eu tô dentro de um túnel. Tá pegando o batalho. Eu vi. Eu gente, não foi dessa vez. Eu fui o mundo de calha. Aí, ó. A xerife. Não, não é ela. A Amanda matou o Murder. Amanda 67. Ai, nem consegui. Aí, Amanda. Gente, não é ele, o xerife. Eu matou o xerife, gente. Mas... Você, é a xerife te matou. É, não. Não, o xerife morreu e a pessoa pegou a arma que virou... A menina pegou a arma que virou a xerife. Olha a Johan! Na próxima partida. Olha, Johan, ficou indo pro céu, pro telhado. Não, não. Dá pra tu ver o negócio. Que telhado? Partida começando. Que gente. Murder! Inocente! Inocente. Agora eu fui inocente de verdade. Agora eu fui inocente de verdade, gente. Aí. Eu sou inocente. Começou a partida! Começou a partida! Eu tô aqui, ó. Olha a minha pose. Ai, minha esposa. Ai, não! Eu vou tirar a foto da minha pose e vou deixar aí na tela do Michel. Ah, não, não, não. Vou tirar, não. Na minha tela? Onde é que você tá, meu filho? Eu tô no lugar super mega aqui já tem corpinhos.
Minha filha, quer hambúrguer? Quer hambúrguer? A morte não. Então pode fazer isso, copinho, minha filha. O povo vai pensar que tá hambúrguer. Ah, xerife, xerife, xerife. Achou? A caneca, a xerife. Cadê a xerife? Eu vou ficar com ela, não, porque senão ela vai achar que eu sou a mordida. Não, fiquei com o bichinho. Eu vou seguir ela pra cá, se a, o mordo, a mordo. Olha a xerife. Tu tá aí? E o Rani? Outro lugar que tá perto da mordida. Ah! Te matou? Não, mataram o mordo. Brasil. Luluca. Luluca? Luluca. Ah, não, é Luluna. Lulunati. Luluna. Ah, não, eu putei ela de novo. Como você sabe? É, põe ela onde que eu subo. Aonde? Aqui, ó, vou mostrar. Aqui, ó, tá vendo? Peraí, onde é que tu tá, meu filho? Aqui, ó, onde que tá o menino pelhado. Oxi. Aqui, ó. Oxe, como é que tu subiu aí em cima? Subindo. Ah, eu fui aqui, ó. Pega. Ah, batida com isso. Inocente. E você, o que que deve ser? Inocente. Ah, você sabe que aqui tem uma... Inocente. Inocente. Vai ver. Não é que eu sou inocente. Não é que eu sou inocente. Tem várias pegadas aqui no chão. Eu sou inocente. Não, não. Quem que tá chamando? Eu não sou humano, não. Cadê? Tem ninguém aqui. Ai, eu pensei que aqui fosse uma retanha com a água. Cadê isso aqui? Hackear os computadores. Isso. Meu Deus. A xerife. Quarta caixão, gente. Olha aí, mas que ladrão de quarta caixão. A bicha pegou a faca. Ah, mano. Ali, um. Matei. Tamo. Eu vou te dar uma ideia. Eu tô em um banheiro. Vem massa, que tem um monte de vaso. Ai, tô escutando barulho de faca perto, não, né? Ih, tô matando todo mundo aqui embaixo. Só olhar pra em cima, mano. Tu vai ver, todo copo. Não, eu prefiro ficar aqui no meu banheirinho. Tem como tacar a faca. Ficar aqui no meu banheirinho. Nossa, aqui tem um participante. Tem um menino de capela. Não, não é de capela. Mas aqui, se você vir no banheiro, você vai fazer uma limpa. Uma limpa tão enorme. Cuidado, garoto! Eu tenho certeza que tô com medo de ir no banheiro. Sair do banheiro. Uma limpa, tenho certeza? Tenho certeza. Não vai olhar! Pera, gente. Eu sei. Se alguém for pegar, eu vou ficar chateada. Pegar a arma. Pegar. Pegar. Cadê a arma? Ah, pegar não. Oxe, menino, tá ficando louco. E tu vem aqui embaixo, tu vai se dar te cair com uma arma. Vai deixar na faca automática. Tô aqui na cozinha. Tem alguém aqui? Eu tô. Tem nada aqui? Por que eu vim na cozinha, velho? Aqui, vai sair qualquer. Aqui deve estar lá. Baixa, corre, corre. A gente deve pegar a arma. Corre, corre. Aí, inocente vocês. Oh, gente, não o tempo matar. Acabou? O tempo acabou. Nossa, na hora que eu tava tentando pegar... Ah, não. Eu matei, então eu venci. Matou? Você não me matou? Não, eu matei o xerife. Mesmo que o tempo acabar, que eu tiver matado o xerife, quem vence é o Mulder. Não.
Aí eu tava indo você lá embaixo. Você não matou o xerife, mas eu tava em pé. Eu tava lá e peguei a arma. Não, porque aqui, ó. Xerife. O tempo acabou, então. Vai ter certeza mesmo assim, ó. Venceu não. E aí, botei. Bichinho, ó. Tempo cheio de músculos, mas só tem mais músculos. É, não. Ixi, o bichinho tá escrito. Em cima da cabeça dele, sabe o que tá escrito? Reinaldinho. E é o fundo do Reinaldinho. Inocente. É inocente. Ai, nossa. Tô vendo um Camaro, sei lá o que é isso. Né? Carro já, né? Acabei, tem gente aqui. Eu tô suspeito. Tô suspeito. Duas meninas aqui. Eu cabe... sou a murder, só que não. Que é isso? Eu vou tomar banho que eu ganho mais. Você tá no banheiro? Não. Agora eu vou fazer xixi, ó. Agora eu vou levar minha mãe, né? Agora quem que eu tomo? Tá, pega. Quem é? Não. Ó, menina, a menina. Não, é a xerife. É a xerife. É uma menina. Não. É outra de cabelo rosa, sei lá? Não, não é. De cabelo em rosa. Ai, você tá matando todo mundo. Mas que ela tá de você? Ah, não. Eu ia pegar a arma. Ela te matou? Matou. Você tem que tá no Léo 90 kill. Tu tá aqui, né? Nossa, só tem um menino, eu acho. Acho que também é. Porque quando não dá pra expectar, só tem um menino. Deixa eu ver. Tu tá aqui, level? Eu tô no level 20. Espera que talvez você tenha só um menino mesmo. Eu tô expectando a Moody, então só tem um menino. Tu tá expectando menino ou Moody? Cadê tu? Tô expectando mais ninguém. Cadê tu? Tô expectando a Murden. Expecto o menino. A Moody também. Ali, eu vi seu corpo. Seu corpo. Olha, gente, eu fui pegar a arma. Ixi, não deu certo eu pegar a arma. A Murden tá virando a... Tá virando a faca, mano. A Murder? A Murder. Parece que tá cortando o pão. Cadê que tu tá cortando? Ih, já vai pegar o menino, eu acho. Não, não vai não. Cadê o menino? O menino tava por aí. Dá pra ver as pegadas, tá, gente? Então dá pra ver que... Eu vou sair desse aqui, tá? Ela também quer subir na torre. Vai, sobe na torre, Maikinho. Ixi. Ah. Eu acho que o tempo acabou. Uhum. Quem sabe que venceu? O tempo acabou. O tempo acabou. Essa muda, hein? Essa muda. É, não funciona, não. Eu vou cair. Eu sou doido, Johan. Fica aí na puteiada. Ah, sou doido. Fica aí na puteiada, Johan. Sou doido. Ih, sou doido. Eu tenho. Johan, tá olhando pro teiado? O que é que tem 14? Tá olhando pro teiado, Johan? Tá olhando? Não, quero dar. Olha só aí, rapidinho. Não. Tá-ha! Eu tô pulando aqui, ó. Ah, Lili, Lili. Começar outra partida. O que será que é você? Ah, eu tô cansada de ser inocente. Eu vou sair de pé. Eu também tô cansada de ser inocente. Olha a Michelle Gamer. Cadê você? Aqui, ó. Eu, ó. Um, dois. Subi lá em cima. Você é mude. Eu sou inocente. Murder. Inocente conseguiu. Murder. Cadê? Tô vindo pra casa. Acho que é essa menina aí. E tá seguindo a menina. É. Fica aqui, ó. É lá embaixo. Eu acho lindo. Ah, é o menino de verde. Ai, tô com a pedida. Ele tá por aí, Maquinho. Contei, viu? Ó, só quer ver levar um rolê. Eu vou ver se vou cair, mas eu não vou cair, não. Ó, tem duas pessoas aqui. Duas pessoas? Posso ir pra onde tu tava? Posso ir? Não. Não tem como expectar mais pessoas. O bicho desceu, então eu vou subir. Olha aí! Desce, desce, desce! Nossa, metade das pessoas já foram mortas. Ele tá me seguindo! Morri! Morri, gente! Ele tava me seguindo! Esse menino! Será que já matou o xerife? Se ele não tiver. Aí, as bichinhas!
Aí a xerife. Ah, falta dois. Aí a xerife. A bichinha tá falhando um negócio pro menino. Ai, gente, eu quero logo. Olha, Rani, eu tô expectando duas pessoas ao mesmo tempo. Quantas partidas a gente já foi? É, uns três. Então, essa vai ser qual? A próxima. É, só vamos vai ter ser a última partida, gente. Essa vai Quer ser a última partida. Pelo menos essa última partida tem que ser a mãe. E eu que tenho que ser muito, pelo menos nessa você última. Você já foi, eu nunca. Não, eu fui, que fui não. Fez pra quitar pessoas. Nossa, tem duas caras. Nossa. Duas pessoas, né? Dois meninos e uma menina. Ah, matou. Chegou e fez a limpa, muda. Matou os dois. Esse muda? É profissional. Olha, eu mudei pra tocha livre. Tá, mas ele não ganhou. Base. Tá do level 16. Tá do level 20. Level 20, gente, eu vou ver aqui na loja. Eu quero comprar isso aqui, ó. Deixa eu pegar amigos. Amigos, comprar amigos. Tá daqui, né? Olha pra você que bonito. Vamos começar a próxima. Tá partida. Começando, Rani. Inocente. Mas o Michel deve ser um anjo. Inocente. Você é um murder. Inocente. Eita, o menino inocente. Falou eu. Ele é um murder. O menino é de blusa verde, né? Não. Tipo... Ele falou bem assim. Eu falei, inocente. Aí o menino tá escrito bem assim, eu. Eu sou inocente. Será que tem como sentar nessa cadeirinha? Tudo mais. Eu vou ganhar. A bicha escreveu, só muda mais. Eu tô no esconderijo muito top. Deixa eu sair daqui. Eu quero que o xerife morra. Aí a muda tá atrás de mim. É a menina? É uma menina de cabelo rosa, mano. Tem várias, mas é uma diferente. Essa daqui? É outra, ele tá me seguindo ainda. Então não é essa daí, não. Tem rolê nele. Você passa pelo trilho? Ah, eu tô aqui, ó. Dei rolê nele. Você passou pelo trilho? Eu acho que essa daqui é o xerife. Ah! Gente morta, copinhos. Ó, uma menina de cabelo rosa. Ele tava atrás de mim, jogando. Mas, né, pessoal? Eu dei um rolê, né? Ela é de blusa azul? Pessoal, deixa o like. Ela é de blusa azul? E se inscreva no canal. E mande esse vídeo para as pessoas. Ela é de blusa azul? E aperte no sininho. Ela é de blusa azul? Acho que é. Olha, ele tá aqui, ó. Vou sair? Então não é aquela lá que eu vi. Era aquela, então. Essa da... Ah, aqui, ó. Acho que é ela, ou não? Eu vi ela. É ela. Eu tô perto de vocês. Pelo amor de Deus. Quem é o xerife? Sai daqui, Michel. O Rony, ele tá aqui, vem pra essa saia. Tira ele daqui, Rony. Ela tá de boné? É uma de boné branco. Ela vazou daqui. Por que ele vazou? Por quê? Ah, ai, tô perto da xerife. Ah, não, a xerife me matou. Agora já tem eu. A xerife tá lá naquele, tipo, um lago de larva, não? Quando a larva... Não tem no Minecraft quando a larva fica... Isso, é por aí, vai... Não, por aí não, por no outro lado. Deixa eu expectar pra ver. Expecta, muda. Aí eu mudo. Aí tá aí? Aí tá aí. Não. O lago, né? Não, já eu sou bem vivida. Você sobreviveu. O tempo acabou, então.
Eu sobrevivi. Então, gente, essa foi a última partida, não foi? Cadê você pra gente acabar o vídeo? Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui. Ai! Dá pra ver o telhado se você chegar no telhado? Ok, vamos terminar a partida então? Vai. Oi, tchau, galerinha. Esse foi o final do vídeo. Tchau. Eu.